Vai garantir no plant ali o Avova. Olho no Tens, viu, Liminha? Por você enquanto, que gosta aí, ó, de sugar. É? É, ó, ó o boneco do Tens. Longe, mas quem sabe pode tá demorar demais pra chegar aqui. Cadê hoje? Vamos ver como é que vem o Hitler. O que você tá fazendo, Liminha? Já quebrou ali um pedaço da barreira. Você tá sugando alguma coisa, Liminha. É, tô levando louça. E agora, é brincadeira, né, Michel? Vem o Kellogg's pra levar também o dele. Vai caindo Liminha, casa, o Tens hoje, ele é nada mais, nada menos que o melhor jogador do planeta de Valorant. Pressionado, eliminado. Ele é embaçado, mano. Ele é. É? É. Começou nesse pico. Eu nunca assisti, eu assisti hoje pela primeira vez. Muito cara, que a seja bem-vindo. Como a Sentinels gosta de jogar esse mapa. Teve um avanço ali no início dos dois duelistas da equipe da Sentinels, tanto o Shazam quanto o Tens. Quanto você dá uma olhada na config da Rapaz, Michel? Pelo que eu entendi que foi o Nuke que tava. Como assim, config? Por exemplo, o que é o meta? O 1920 tá no meta legal? Ah, sim. Então, a resolução meta do Valorant é esse 1920, mas tem uma rapaziada que tá no 4x3 stretch. 4x3 stretch? Mas é porque, tipo assim, então, o 4x3 do Valorant, pra explicar pra você aí, pra galera. Olha aí, Kellogg's. O 4x3 do Valorant. Vou te banir, Liminha. 40,